Galera que tá falando aqui, eu estou aqui para trazer para vocês mais um vídeo da nossa série de Minecraft. Galera, hoje eu tô jogando uma nova versão do Minecraft, galera, que eu achei muito legal. Vou até mostrar umas novas coisas aqui que eu ia fazer. Cadê? Só fazer aqui. Me esqueci aqui. O escudo, vou pegar madeira. Olha aqui dentro do baú. Madeira aqui. Deixa eu só comida aqui. Ferro. Lápis lazuli eu guardo em outro canto. Aqui. Fazer um escudo. Pronto, galera. Uma das coisas que eu achei legal foi esse escudo. Guardação no minério. Esse isqueiro, lápis lazuli. Tirar essa terra daqui. Tchau, pão. Deixa aqui o ovo. Essas madeiras e as pedras. Beleza. Nossa. Fecha logo. Eu ainda tenho que reformar isso tudo. Tudo destruído aqui foram os creepers. Vou aí ali para outra casa. E aqui para outra casa. E por aqui. Beleza. Entrar aqui. Galera, eu não sei. Eu não sei o que eu vou fazer nesse episódio. O que é isso? Nossa, quase tudo né? Tá diferentão. Uma maçã dourada também tá diferente. Os minérios. Uma coisa muito legal também é a fogueira. Pesquisar aqui como é que se faz. Deixa eu ver. Fogueira, fogueira. Aqui, fogueira. Fogueira. É bem facinho de fazer. É pra saber qual é. Não é dessa, é dessa. Dessa daqui. Meu livro. Pronto.
Só vou pegar esse daqui. Essa daqui pra fazer os gravetos. Pronto. Não. Quase que eu ia craftar. Ih, craftei. Ainda bem que eu peguei essa. Pronto. Fiz os palitos. Aqui o fogueiro. Já tá até aparecendo. Pega esses ferros. Primeiro vídeo, galera. Primeiro da história. Que ninguém me interrompe. Aqui. Aqui. Vamos botar aqui e o carvão no meio. Agora eu vou fazer tipo um acampamento ali. Não sei se ainda tem aquelas coisas de piquenique aqui. Depois tenho que tampar com folha, eu acho. Deixa eu ver onde é que eu boto. Aqui no centro não. Acho que eu vou mudar essa área de piquenique pra ali. Não é nenhuma área de piquenique, é só uns tapete branco no chão. Mas acho que fica legal. Acho que eu vou botar mais ou menos assim. Aqui, aqui, aqui. Aqui. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui, aqui. E não vai dar. Onde é que eu boto? Não tem centro, aí depois eu faço mais. Bom, galera, como fica legal essa fogueira. Só tirar o escudo aqui. Ó, galera, como é legal. Show de detalhes. Deixa eu ver mais o que novo dá pra craftar. Trato na mira. Daqui é o que? Armário? Depois eu vou tentar fazer tudo. E pronto. Pega. Não, vou ter que pegar 6. Não, 9.
Já peguei 3. 8, só mais um. Pronto. Vou fazer mais 4, galera. Certinho, galera. 9. Já deu pra fazer as 3. Pronto. Galera, olha que detalhe de fumaça. É bem legal, galera, essa nova atualização. Será que tem como fazer cadeira? Não, acho que não, só com mod. Só dormir aqui pra amanhecer. Pronto, galera, nossa. Essa fumaça aqui dá um efeito tão legal. Ué. Peguei um ovo do nada aqui. Vou pegar minha tesoura pra pegar a lã. Cadê a tesoura? Tesoura. Pronto. Beleza? Galera, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal. Pronto. As galinhas não botaram nenhum. Nossa, eu matei, eu acho. Não. Sai pra lá um pouquinho. Se passar na frente vai virar buffet.